Primeiro que eu tô errado, ele vai chamar a atenção tua, pô. Quani, um jogo duro, fora de casa vocês conseguiram o resultado. 2-1, você é autor de um dos gols. Como fica o sentimento nesse momento, sabendo que a torcida marcou presença fora de casa? Cara, o sentimento, primeiramente, boa noite. O sentimento é de muita alegria, um jogo difícil pra caralho, velho. Fora de casa, a gente sabia que eles iam se reforçar, se reforçaram. Mas graças a Deus, é um dos poucos grupos que eu faço parte, que eu vejo a união desse time aqui, desse grupo. Um torcendo pelo outro, ajudando o outro, graças a Deus. Fui feliz ali em mais um gol ali. Deus vem abençoando grandemente, só tenho a agradecer. E é isso aí, vamos para a próxima fase. E agora a gente desce dentro de casa agora. Uma defesaça do Pereirinha ali, né, Anny? Já tava contando como gol aquela bola? Rapaz, deu uma chapada, contei como gol, mas o Pereirinha também é um grande goleiro, né? Defesaça dele, parabéns para ele. E é isso aí, vamos para cima. Anny, defina essa imagem aqui que vocês estão vendo aqui agora. Essa torcida dentro de campo,
a força que é a Copa Rural? Velho, a Copa Rural é algo impressionante, a força da Copa Rural. E destacar também a torcida da Umburana, né? A gente precisa destacar isso, olha isso aí, o jogo é fora de casa. A maioria aqui é pessoal da Umburana. E eu sou grato a Deus por fazer parte desse grupo, eles me convidarem, eu aceitei. E é isso aí, é desfrutar desse momento aqui, porque isso passa, a vida passa e a gente tem que aproveitar hoje, né? Que amanhã a gente nem sabe. É isso aí. Pereirinha, o jogo dentro de casa, a equipe jogou bem. A gente percebe que o jogo está aberto lá para Umburana, 2-1 para a equipe adversária. E uma defesa sensacional agora no finalzinho, onde bateu, você foi buscar. Fale do jogo e disso aqui, nesse momento, campo cheio, campo lotado aqui na Arena. Boa noite, Matheus. Boa noite a todos os telespectadores aí da JR. Cara, um jogo bom, né? Duas equipes fortíssimas. Graças a Deus a gente fez um bom jogo aqui dentro de casa. Falhamos em alguns lances, creio eu, os dois gols, né? A gente acabou falhando. Nossa defesa meio que cochilou, eles aproveitaram. A gente foi em busca do empate, né? Conseguimos um pênalti ali. Fomos felizes, Sassá foi feliz na batida. E graças a Deus, né, velho? Graças a Deus treinando, batalhando. E aí aquela defesa ali, graças a Deus treinando aí, pude defender pra garantir o resultado aberto aí, né? Pra gente voltar lá na Umburana, que foi um Deus, em busca aí do resultado positivo pra gente passar, avançar na fase.